Tá. É, ele continua. Nos preços atuais, estou pretendendo reforçar minha posição. É, o meu único receio é alavancagem. Novamente, com só só antes do Maurício ali, que mandou um boa noite. É, com as taxas de juros permanecendo, é, permanecendo na alta, é, pode corroer as margens. Então, vamos lá. É, acho que vale a pena a gente pensar. A gente já está num nível aí de estabilidade nesse momento é, do preço. Do, do, do dinheiro, né? dos juros. Tá? A gente não viu aí um aumento nas últimas vezes. Pode ter algum aumento a mais, pode, mas até o momento a gente não viu algum aumento. E nesse momento, se a gente olhar a operação, ela tem conseguido manter é, estabilidade na alavancagem, o que é bem positivo, mostra que aquilo não está numa espiral é, crescente, o que mostra estabilidade naquele nível de alavancagem, isso mesmo assim, é, gerando caixa depois dos investimentos de forma bem robusta, que é justamente dado. É, dado o cenário no qual a gente se encontra, uma parte que eu costumo focar na análise, justamente avaliar, é essa, certo? Qual é a viabilidade daquilo ali sustentar até o ponto final? É, VIDE, a primeira análise que eu faço da COGNA, é justamente comentando os vários pilares que eu acho que são relevantes. Um deles é justamente a sustentabilidade, a capacidade da operação de passar por esse período, onde a gente tem é, uma, uma pressão maior na operação dela, que VIDE começou apenas agora a ter um aumento no faturamento ali da, da Croton, tá? é, de passar e sobreviver até o outro lado. Isso daí envolve justamente a capacidade de lidar com o endividamento, é, liquidez, solvência e por aí vai. A operação tem uma alavancagem que está estável tá? há bastante tempo. Eles mostraram ali que eles conseguem manter esse nível. É, não só isso, a, a alavancagem não tem afetado a capacidade dela, não tem é, é, inibido a capacidade dela, de gerar caixa após investimento. A operação continua conseguindo fazer investimentos fortes e, ainda assim, manter um fluxo de caixa saudável, é, o, que, o que garante solvência durante esse processo. certo? Então, assim, é, na minha cabeça, tá, não faz sentido ter receio, ter medo de algo que não se mostra no empírico. Certo? É, a, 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 quando a gente tem isso com doença, a gente é chamado de hipocondríaco. Certo? Então, assim, a mesma coisa não, não, não faz muito sentido com relação ao investimento. Então, assim, ah, pode ser. Me mandaram uma mensagem agora há pouco no Instagram mais cedo. Ah, Cassiano, é, pode, o Lula pode quebrar o Brasil, e se o Lula quebrar o Brasil? E se os juros explodir, a inflação explodir? Sim, eu posso sair de casa e ser atropelado na esquina de casa, um carro subindo na calçada e pau. Mas assim, ó, uma coisa é saber da possibilidade probabilidade. Pequena daquilo ali existir ou pouco demonstrada empiricamente. Outra coisa é viver e tomar decisão com base naquilo, certo? Então, assim, é, a operação mostra que a alavancagem ela consegue manter estável. A operação mostra que a alavancagem nesse nível e juros nos níveis que a gente tem, que é um delta-estabilidade, porque não teve mais aumentos, podem vir a ter, mas eu não vejo muitos mais, tá? Mas, assim, essa estabilidade de juros com aquela estabilidade de alavancagem, ela consegue manter a operação rodando. Com melhoria operacional contínua e ainda assim gera caixa pós-investimentos. Então, assim, qual é o sentido de eu ter receio da taxa de alavancagem, da, da alavancagem com a taxa de juros, se ela está me mostrando que ela consegue lidar com aquilo e ainda assim gera caixa. Certo? Essa é a questão que eu acho que tem que avaliar. Tá? É a mesma coisa, aquela galera que dava tempos atrás falando da via. Ah, eu tenho medo da via quebrar, via quebrar, via quebrar. Meu amigo, a operação é caixa líquida, a operação só quebra se ela não tem como honrar. A, o, o que ela o que ela deve, os compromissos financeiros dela. Certo? Então, assim, e é, se havia é quebrar, e se é a via quebrar, é ficar repetindo um mantra é, que não se mostra na evidência empírica da operação. Tá? Então, assim, não vejo como receio, é algo que a gente não comenta. Uma análise, acho que tem três análises já desde que a gente entrou no, no ativo: a primeira antes da entrada e duas já compradas na operação, onde a gente não vê é, nenhum tipo de. de é, problema ou, ou desandada no que tange alavancagem, tá, Calão? Então não vejo como preocupante.